Pessoal, começando a nossa receita, aqui tem 4 colheres de sopa de azeite, tá? Azeite extra virgem, eu já coloquei, já liguei aqui no fogo. Eu vou fritar metade de uma cebola. Um azeite. Vamos lá, fritando a cebola. Pessoal, agora eu vou colocar o meu tomate. Vou fritar também. Meu pimentão, um pedacinho de pimentão. Também vou fritar. 3 dentinhos de alho ralado, tá, gente? Agora eu frito todos esses temperos. Pessoal, aqui tá o meu peito de frango cozido e desfiado. Era sobra de peito de frango e vou repaginar esse ao gosto aí, bem gostoso. Então, aqui os meus temperos já fritaram e eu vou colocar o meu peito de frango cozido e desfiado. Tá refogando aqui nosso peito de frango, gente. Eu vou colocar uma pitadinha de sal e experimentar o sal, tá? Sal. Só tô refogando, eu vou colocar aqui metade de um copo de água, tá? E agora eu vou colocar molho de tomate ou um extrato de tomate. Eu tenho molho, eu vou usar o molho. Então aqui eu vou colocar molho. Vou colocar mais ou menos umas 4 a 5 colheres. Agora eu misturo. Gente, eu coloquei mais um pouquinho de molho de tomate, que é para dar essa corzinha mais bonita aqui no nosso frango. Agora eu tenho requeijão cremoso. Eu vou usar o light, mas vocês podem usar o outro, tá? Vou pegar aqui uma colher. Já peguei minha colher e aqui eu vou colocar meu requeijão cremoso. Esse daqui eu tinha um potinho desse aqui de 200 gramas, tá, gente? Coloco todo o meu requeijão aqui e vou misturar o requeijão cremoso. Gente, eu já misturei meu requeijão cremoso. Olha que apetitoso que tá. Eu já experimentei, tá bom de sal. Vou deixar só dar uma fervurinha aqui, tá? E já eu desligo, 2 minutinhos. Gente, olha só. Já deixei ali, refogou por 2 minutinhos. Agora eu vou pegar meu refratário. Gente, pra quem quer saber, eu tinha uma base de 1,5 kg de peito de frango. Porque vai sobrando, a gente vai congelando os pedacinhos do peito de frango. Depois a gente faz uma repaginada e faz esse almoço aí delicioso. Aqui eu vou espalhar no meu refratário. Pessoal, aqui eu tô espalhando bem direitinho no meu refratário. Vou cobrir com queijo mussarela e levar pra gratinar. Meu queijo mussarela tá aqui do lado já esperando pra eu cobrir. Só vou cobrir com queijo mussarela, tá, gente? Tem um presunto aqui do lado, mas eu não vou usar o presunto, não. Quanto menos informação, é melhor. Aqui eu poderia também ter colocado milho e ervilha, mas aí meu marido me deu a sugestão de, não, deixa pra outra receita, porque quanto mais a gente economizar nas receitas, melhor, né? Já fica super gostosa. Agora eu vou cobrir com meu queijo mussarela. Deixa eu pegar aqui o queijo mussarela, que vai dar aquele grau na receita. Vou cobrir aqui direitinho. Vamos lá. Vocês todos gostaram que eu falei, meus seguidores? De economia, né? Então tá aqui. Eu vou levar pra gratinar e eu já volto. 10 minutinhos no forno, eu já volto. Gente, ficou pronto o nosso frango cremoso. Olha só. Acabei de tirar do forno, tá até borbulhando. É isso. Se inscreva no canal, compartilhe para que mais pessoas possam ter acesso as receitas rápidas e fáceis, tá? Se inscrevam também no canal Cajueiro Praia Brasil por Núbia Cruz. Eu mostro a minha rotina do meu dia a dia aqui na Praia de Cajueiro, no Rio Grande do Norte, gente. Eu moro na praia, isso mesmo, maravilha, né? Então vamos lá. Minha boca chega a estar salivando, gente. Imagina, hein, se não ficou gostoso e faz sucesso, viu, gente? Essa aqui com arrozinho branco, ó. Oh, coisa boa. Vou colocar um pouquinho de arroz branco aqui. Gente, então vamos lá. Ai, coloquei um pouquinho de arroz branco aqui, que é combinação perfeita para comer com arrozinho branco. Já dá esfriadazinha aqui. Nossa, gente, que bom. Uma delícia. Dá vontade de ficar comendo sem parar. Muito boa essa receita de hoje, gente. É isso, um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima receita. Tchau!